Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Mateus, capítulo 22, versículos 34 a 40. Naquele tempo, os fariseus ouviram dizer que Jesus tinha feito calar os saduceus. Então eles se reuniram em grupo e um deles perguntou a Jesus para experimentá-lo: Mestre, qual é o maior mandamento da lei? Jesus respondeu: Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu entendimento. Esse é o maior e o primeiro mandamento. O segundo é semelhante a esse: Amarás o teu próximo como a ti mesmo. Toda a lei e os profetas dependem desses dois mandamentos. Caríssimo irmão, caríssima irmã, há muitas formas de nos aproximarmos das pessoas. Você pode fazer uma pergunta sincera, ou você pode fazer uma pergunta na qual você duvida de quem vai responder. Jesus tinha feito calar os saduceus, que se enganavam em sua maneira de compreender as coisas. Alguns fariseus querem chegar perto de Jesus e, diz o evangelho que ouvimos, perguntar a Jesus para experimentar, para provar. São perguntas que se tornam armadilhas. Eu quero fazer um apelo para nós vivermos essa palavra: sinceridade, abertura de coração. Não preparar armadilhas, tramóias para as pessoas, quem quer que seja. A simplicidade de perguntar, de querer saber. E depois, acolher a resposta na qual Jesus nos coloca naquilo que é essencial: amar a Deus e amar o próximo. Não há realidade mais importante na vida humana do que isso. Amar a Deus com todo o coração, com toda a inteligência, e amar o próximo como nós mesmos. Na sinceridade, na simplicidade de coração, pratiquemos essa palavra no dia de hoje.